Hoje eu vou apresentar para vocês a Suçuarana, o segundo maior felino das Américas. Só perde em peso e tamanho para a onça-pintada. A Suçuarana ocorre em todas as Américas, em região de florestas. Então, na América do Norte, do Canadá, América Central e até América do Sul, no sul da Argentina. O nome Suçuarana é o nome indígena, o nome tupi. Sussua significa veado e rana, semelhante. Então eles têm a cor semelhante à do veado, isso quando adultos. A mamãe Suçuarana fica 3 meses prenhe, grávida. Depois que o filhote nascer, ela vai cuidar com todo o carinho. Amamentar, ensinar ele a caçar, ensinar a ser uma Suçuarana. Os filhotes nascem cheios de pintinhas. Isso ajuda a se camuflar no meio da vegetação, porque o outro felino pode até matar os filhotinhos quando a mamãe Suçuarana sai para caçar. Depois que crescem, essas pintinhas desaparecem e eles ficam com essa coloração única. Quando adultos, praticamente ninguém caça uma onça parda como essa, a não ser o homem. Aqui no Brasil, recebe nomes diferentes. Suçuarana é o mais usado. Também pode ser chamados de onça parda, leão baio ou onça vermelha. Na América Central, são chamados de cougar. E na América do Norte, de puma ou leão da montanha. É a mesma espécie com várias diferenças, várias subespécies que nós chamamos. A Suçuarana prefere ficar acordada no início da tarde e à noite. Durante o dia, assim como a maioria dos felinos, eles dormem bastante. São grandes caçadores, essencialmente carnívoros. Consegue abater presas grandes, como pacas, cutias e outros animais. Diferentemente do gatinho doméstico que a gente conhece, a Suçuarana adora água, nadam super bem. Já foram vistas onças atravessando rios e lagos com maior facilidade. As suçuaranas têm hábitos solitários. O que é isso? Preferem viver sozinhas. O macho encontra com a fêmea só na época de reprodução. Aí ele vai namorar bastante, vai acasalar com ela e vai embora. O macho não participa na criação dos filhotes. São cheios de características específicas. Uma delas é a cauda. Os felinos que têm a cauda longa utilizam ela ou para correr bastante atrás de uma presa, e essa cauda ajuda no equilíbrio para não derrapar nas curvas, ou para subir em árvores, como a jaguatirica e o gato maracajá. A cauda funciona como equilíbrio no alto das árvores. Assim como a maioria dos felinos, as suçuaranas têm as unhas retráteis. O que é isso? Quem tem gato em casa sabe o que eu vou explicar. As unhas ficam dentro dos dedos. Quando eles vão caçar ou subir numa árvore, eles deixam essas unhas expostas. Sendo assim, elas estão sempre pontiagudas, sempre bem afiadas, pronta para caçar. As fêmeas pesam, em média, 60 quilos. Os machos são maiores e mais fortes, pesando até 100 quilos. Em cativeiro, uma suçuarana pode viver até 20 anos de idade. Na natureza, bem menos. Porque na natureza, existe a disputa por território, briga entre machos e não existe o tratamento veterinário. Se ela ficar doente, pode morrer. No zoológico, nós temos 2 machos, o Kit e o Cat. Muita gente pergunta se nós caçamos animais para levar para o zoo. Isso não acontece. Infelizmente, aconteceu no passado, mas hoje não. Existe então um intercâmbio bem bacana entre zoológicos do Brasil e do mundo. Então nós trocamos animais e eles são geralmente nascidos em cativeiro e bem adaptados ao cativeiro. Mas infelizmente, o Kit e o Cat, eles não têm uma história muito bacana não. Eles nasceram na natureza, lá no estado do Tocantins. E a mãe deles foi caçada, foi morta aí por um caçador. Eles eram bem bebezinhos, foram resgatados pela polícia ambiental e vieram para cá. Foram cuidados com mamadeira e hoje vivem aqui no zoo. Infelizmente, a caça ainda acontece no Brasil.